espetáculo. Estamos poucos aqui no auditório de Ramo Grande, são só os nossos colegas, mas mesmo assim não nos contivemos aqui a um aplauso. Parabéns, João, fantástica sonoridade. Obrigado por estares também connosco nesta nossa celebração. Vão perdoar-me algumas inconfidências. O João, aos 12 anos, já era campeão do mundo de acordeão, num registro completamente diferente. Os tempos também eram outros, mas entretanto dedicas-te de corpo e alma ao mais alto nível a estudar o instrumento. Mas o jazz, como é que aparece? O jazz, não tanto o jazz na improvisação, sempre teve presente na minha educação musical. Até mesmo nessa altura, mesmo quando estava a tocar de repertório clássico, a improvisação era, por assim dizer, a parte mais brincadeira que eu tinha com o instrumento. E, na verdade, essa brincadeira, nós acabamos por tocar mais horas essa brincadeira, esse gozo que nos dá a improvisação, e acabou por ser a minha primeira escola de improvisação, foi o meu ouvido e tocar com instrumentos, nem só o acordeão, mas com vários. E depois, aliado por volta dos 12 anos também, na altura que ganhei esses concursos, decidi, por que não, também começar a estudar mais arduamente no jazz. Comecei a ouvir grandes clássicos e também os mestres do acordeão no jazz. E achei que era um caminho. Que não há muitos em Portugal. Não há muitos em Portugal, vai havendo mais, mas ainda é um instrumento reduzido a nível de população no nosso circuito do jazz, mas vai havendo mais, sim. O que é aqui também impressionante é que o jazz, obviamente, é escrita, e em cima daquela escrita os músicos fazem a sua improvisação. Tu compões para jazz e é uma das tuas grandes paixões, além de tocar, compor. Sim, a composição faz parte do processo, para mim, do processo natural de tocar esta música. Mas também há uma grande parte, se calhar até mais do que escrever, que é tocar os standards. Uhum. E, na verdade, esta noite aqui vai acontecer metade-metade. Ah, standards e música minha. Bom, já vamos desvendar um bocadinho. Logo à noite, não percam aqui. Se estão na Praia da Vitória, venham. A entrada é livre, o que é uma boa oportunidade. És requisitado todos os dias para tocar com os maiores nomes do jazz, sendo tu já um dos grandes nomes do jazz em Portugal. Enfim, ainda há poucos dias pudemos ouvir-te no Trindade, na Antena 2, com o Toscano, com enormíssimos e grandes músicos com quem já gravaste, inclusive. Uhum. Este é um instrumento onde te sentes mais confortável a fazer parte de uma formação com outros músicos ou assim, a solo? Eu na minha música, como a minha música vive um bocadinho do swing e da bateria, portanto a formação de acordeão mais secção rítmica, bateria e contrabaixo, está sempre presente. Uhum. E mesmo quando eu toco a solo, é mais uma espécie de complementar a falta que eles me fazem. Uhum. Portanto, não, ou seja, não sou um acordeonista a tocar a solo e acho que a piada está aí mesmo, ou seja, há uma improvisação maior da minha parte, porque não vou escrever arranjos. Então é completamente improvisado o que estamos a fazer, mesmo por cima do tema. É impossível perguntar onde é que tu queres que esta carreira vá parar, o mais longe possível, com certeza, mas o que é que tens aí agora à frente? Que projetos grandes são esses que tens aí agora pela frente? Próximos temas, que acabou de sair o meu disco, vamos estar depois também na Alemanha, no Brasil, nos Estados Unidos, vou também estar a tocar como sideman para alguns nomes muito importantes, como o Fabrício Cassol, o Mike Stern, o Rufus Reed, vários músicos da praça a nível internacional. Depois também tenho o quarteto com o Toscano, tenho o meu trio, o Directions também, outros grupos com o Daniel Bernardo, o Sérgio Carolino, o Jeff Davis, toda uma série de músicos que eu admiro. Portanto, vai haver muita coisa este ano, vai haver muita coisa, felizmente. E ainda bem que nessa tanta coisa houve um bocadinho para poderes vir fazer esta noite connosco e ficamos muito gratos por isso. Muito obrigado, João. Bom, e o João é então um dos convidados desta noite, mas vamos ter mais. E como eu dizia há pouco, se quiserem dar aqui um saltinho, logo o programa começa às 9 e acaba às 11, é em direto na Antena 1, portanto na rádio não há atrasos, às 9 é às 9. Se quiser, as portas vão estar abertas, venha até aqui ao auditório de Ramo Grande. Se não puder vir, sintonize uma das frequências da Antena 1 nos Açores, há várias, é só escolher a que estiver mais próximo no seu rádio e acompanhar em direto esta grande noite de celebração dos 25 anos do programa Os Sabores do Jazz, com muitas surpresas, grandes entrevistados e a música do João Barradas e na primeira parte dos Wave Jazz Ensemble, uma formação que alguns de nós conhecemos bem e que está também intimamente ligado ao Angra Jazz, que também vai ser tema de conversa. Portanto, aqui na televisão pública fica o apelo e o convite, na rádio pública, a partir das 9 da noite, em direto, hoje, aqui no auditório do Ramo Grande, venha ter connosco, não se paga nada e vai ter uma grande noite. Então, até mais logo. Obrigada, Vasco, por esta atuação intimista do jovem concertista João Barradas, que estará então a animar o concerto comemorativo dos 25 anos do Sabor do Jazz da Antena 1 Açores.